of our cards down on the table, knowing there's no way that you'll be able to win this one. But she's somebody else in the making. First, she's just gotta stop all the faking. Antes de continuar, eu quero fazer essa pausa para te informar uma coisa muito importante. Esse vídeo aqui é de um dos dias do roteiro que a gente fez no Japão. Para ver o roteiro completo, é só clicar aqui no card, que assim que o vídeo for ao ar, você vai conseguir vê-lo sem pausas. Lembrando que sempre tem viagem nova aqui no canal, então se inscrevam e ativem o sininho para todas as notificações, para não perder nenhuma aventura nova, tá? Hey, censuradas! Chegamos no nosso terceiro dia de roteiro pelo Japão. E hoje é o dia mais esperado por nós, porque é o dia dos passeios, que são a sensação do Jalapão, que são os fervedouros. Vou contar tudo pra vocês sobre como funciona, quais fervedouros que a gente vai. A gente já foi em um aqui, tô gravando esse vídeo depois, então vamos lá que eu vou mostrar tudo. Vocês vão ver tudo de pertinho, lá debaixo d'água. Vem! Para início de conversa, você precisa saber que o Parque Estadual do Jalapão possui mais de 100 fervedouros. Muitos deles desconhecidos. Porém, apenas cerca de 20 estão abertos ao público. E na nossa aventura, nós visitamos boa parte deles. Começando pelo tão famoso Fervedouro dos Buritis. Surreal, né? Esse foi o nosso primeiro contato com essa beleza natural e também com um fenômeno chamado ressurgência. Vem comigo que eu te mostro o que ele causa. Parece que eu estou pisando em areia movediça, né? Mas não precisa se preocupar, porque é impossível afundar em um fervedouro. Isso porque essas piscinas naturais são formadas por nascentes de rios subterrâneos que jorram a água do lençol freático, e essa pressão faz com que a gente fique flutuando, sem conseguir chegar no fundo real do fervedouro. Esse é o fenômeno da ressurgência, e pode ser bem divertido e relaxante. O segundo fervedouro que estamos visitando hoje é o Rio Sono. Seu formato quadrado faz ele se diferenciar dos outros. Aliás, cada fervedouro do Jalapão tem suas características próprias, seja a cor da água, o tamanho, a forma, a profundidade ou mesmo a força da água. Por isso, todo mundo que faz essa viagem tenta visitar o maior número de fervedouros. É importante você saber três coisas sobre os fervedouros. A entrada neles é cobrada, entre 10 a 25 reais. Mas se você estiver com uma agência, o valor já está incluso no pacote. Além disso, cada um possui um tempo máximo de permanência, que dura cerca de 20 minutos. E também há um número limite de visitantes por vez, que vai mais ou menos de 6 a 10 pessoas. Chegou a hora do meu preferido, o Fervedouro do Seiça, conhecido antigamente como Glorinha. Ele foi o primeiro a ser descoberto aqui no Jalapão, se tornando assim um dos mais famosos. Mas calma que já já eu te conto a minha ordem dos top melhores fervedouros, ok? Eu achei a vegetação na entrada do Seiça a coisa mais linda, e por ele ter um dos maiores jatos vindo debaixo da terra, a gente se divertiu bastante fazendo esses arremessos. Você vai adorar tentar também. Assim dá pra ter uma noção de quanto as águas são muito mais profundas do que parecem, e não importa o quanto você tente, não dá pra chegar no fundo, porque você acaba sendo empurrado pra cima. É claro que a gente acaba ficando cheio de areia no corpo e na roupa, então já vá sabendo disso.
Depois de uma parada para o almoço, fomos apreciar o artesanato típico da região, feito com capim dourado no povoado quilombola Mumbuca. O ofício é passado de geração em geração e já são mais de 50 produtos feitos com capim dourado. Em seguida, visitamos a Cachoeira do Formiga, uma das mais belas da região. É uma pequena queda de águas em tom esmeralda e formam uma piscina bem gostosa para se banhar. Neste ponto, podemos ver de perto o encontro entre o Rio Sono e o Rio Formiga. Um cristalino e em tom esverdeado, o outro amarronzado. Até mesmo a temperatura dos dois é diferente. E você pode, inclusive, nadar entre eles se quiser. Bom, gente, agora a gente já tá na nossa mesma atração do dia. A gente acabou fazendo dois dias em um. A gente já terminou o dia que seria de ontem, agora estamos indo para o dia que seria de amanhã. Então estamos no quarto fervedouro, que vai ser aqui, a gente vai entrar daqui a pouco. É fervedouro Encontro dos Rios. E a gente lá embaixo foi pro Encontro dos Rios mesmo, que é o Rio Formiga com o Rio Sono. E aí fica bem diferente, eu mostrei pra vocês. E agora a gente tá esperando pra ver como que vai ser ele. Eu sei que é um dos menores e com a água mais forte. Este fervedouro, na verdade, acaba ficando em último lugar no meu conceito. Apesar de ser menos conhecido e por isso ser possível ficar mais tempo nele, ele tem muitos bichinhos voando na gente o tempo inteiro, que é bastante incômodo. Porém, a experiência de tomar banho em seus jatos tão intensos foi bem interessante. Foi onde mais flutuamos. Próxima parada, fervedouro do Buritizinho, considerado o dos blogueiros. O bom é que enquanto esperamos nossa vez, podemos nos divertir no rio. Os diferenciais aqui são muitos. Seu formato de corredor, suas águas ultra transparentes e em um tom de azul turquesa maravilhoso. Sem contar a sua profundidade, foi o único fervedouro onde nós não demos pé. Talvez por isso a intensidade dos seus jatos de água seja bem menor. Ele ganhou a quarta posição na minha lista de melhores fervedouros. Depois dele estão empatados o dos Buritis e do Rio Sono. Já o segundo e o terceiro lugar você vai descobrir em breve. A propósito, você pode ver fotos de todos eles e dos outros atrativos do Tocantins lá no meu Instagram. É só me seguir. Ah, outro detalhe. Apesar do nome fervedouro, as águas não são quentes, tá? Elas são, digamos assim, numa temperatura ambiente. Às vezes até meio frias. Se você achou que nosso tour terminava por aqui, se enganou. Ainda temos muitas atrações paradisíacas para visitar em mais dois dias de viagem. Mas por hoje, vamos finalizar o dia com um passeio diferentão. A experiência noturna do fervedouro Alecrim. Uau, simplesmente amamos. Valeu muito a pena e ficou no meu top 3. Agora, antes de ir embora, me conta nos comentários qual foi o seu fervedouro preferido dos que eu mostrei aqui hoje. Um beijão e até a próxima aventura.